E aí, pessoal do grupo, fazer um videozinho aqui ligando esse aspirador de 1400 watts. Quero ver aqui como é que se comporta. Eu não tenho placa suficiente, né, de 1400 watts, mas eu tenho as baterias aqui. Eu vou ver aqui como é que se comporta o inversor. Vamos ver aqui. Lembrando aí que são 1400 watts, né?